Fala, meus amigos, boa noite para você que vem chegando aí. Já vamos começar a nossa live. Compartilha já esse vídeo. Compartilha esse vídeo aí com teus amigos aí. Compartilha lá, meus amigos. Hoje uma toda skin. Essa é toda skin aqui, gente. Ela é uma toda skin de uso pessoal minha, tá? Tô disponibilizando para venda. Mais uma top de linha. Mais uma top de linha. Vou botar a alça nela ao vivo agora e a cores. 12.999. No dinheiro, sem choro. Choro só na escola. Essa aqui é Artista 4, mesma Super 6. Pensa numa sanfona boa. Quem comprar essa aqui vai ficar felizão da vida, hein? Se você não pode comprar uma Super 6 que é mais cara, compra um Artista 4. É a mesma gaita, só é menor um pouco o teclado. Salve, Cauê! Aquele abraço! Pessoal, vem chegando aí, ó. Não esquece de deixar o joinha, tá, pessoal? É muito importante. Se você... Tem muita gente que liga para mim, manda mensagem, fala assim: Rodrigo, eu sou seu fã. Beleza? Gosta do meu trabalho? Quer me ajudar? Não precisa dar nada financeiramente. Se você quer comprar o acordeão, já tá ajudando a gente. Se você já tem teu acordeão e gosta de música, deixa só o joinha para nós, que você já vai estar fazendo uma boa ação aí para mim. E eu peço que Deus abençoe você nesse joinha aí. Luiz Antelmo, deixa eu regular aqui as minhas alças aqui, gente. Que agora o couro vai comer aí. Até as 10 horas nós temos live. Depois, não sei o que nós vamos fazer daí, né? Deixa eu arrumar aqui. Tá chovendo aí pra vocês, gente? Aqui começou a chuva semana passada e não para mais. Pensa numa gaita boa essa aqui. Ó, ainda tá, bicho, ainda tá. Tô regulando tudo ao vivo aqui pra vocês verem que ninguém tá tocando com a sanfona, não. Só vão dar parada. Enquanto isso, vamos dando uns abraços pros amigos que vai chegando ali, ó. João Luiz Carlos da Silva. Não é oitavada, meu amigo. Original. Essa aqui não é oitavada. Valdeir Viana, aquele abraço para ti, Valdeir. Deixa eu só compartilhar essa live aí com os amigos, tá bom? Aqui, ó. Compartilhado. Vamos compartilhar com mais pessoas. Nossa live aí. Uma live, eu sempre chamo live de... live abençoada. Por que que eu falo live abençoada? Porque as pessoas que seguem a gente são pessoas todas abençoadas por Deus, graças a Deus, tá? São pessoas que são abençoadas por Deus, tá bom? Então vamos lá. Você que não é inscrito, já se inscreve, compartilha, que nós vamos começar tocando uma moda que é desse jeito aqui, ó. Olha aí, ó. Segura lá, ó. Opa, tô perdido aqui nos baixos. Que gaita boa, rapaz do céu. Thank you.
Alô, seu José Francisquini. Alô, Valdésio. Boa noite. Alô, Luciano.
bem-vindo, meus amigos. Você que vem chegando agora aí, chegou agora aí, deixa o likezão aí pra nós. Faz favor de deixar o like aí. Alô, Geraldo, meu amigo Geraldo. O homem do peixe, o homem que tem peixe, que tem tanque de peixe. Meu amigo Geraldo. Que é isso? Que sanfona boa. De uso pessoal do Rodrigão. Quando você comprar, você vai falar assim, ó. Comprei essa acordeon aqui do Rodrigo, dessa Top Acordeões, e essa acordeon era dele. Ele tocava com essa sanfona. Resolvi vender um pouco as minhas Todeskine, né? Porque eu tô com muita Todeskine. É as minhas, né? Essa é uma que é minha. Olha pra você ver que luxo. Olha. Tampa W, melhor modelo que saiu da Todeskine, tá? Tampa W e tampa meia lua é os melhores modelos que saiu. Já com a captação instalada, ó. Tanto aqui em cima como aqui embaixo. Aqui em cima você tem volume pro teclado. Aqui embaixo você tem volume para baixaria. Selo verde, teclado riscadinho. Xodózinho. R$12.999. Beleza? Nem um centavo a menos. Frete por conta do comprador. Tá ok? É, companheiro. Ó, olha aqui, ó, ó, ó. Senta o som da máquina, ó. Thank you.
Gabriel, aquele abraço. Vem swingando na bandeira. Gostando, deixa o joinha. Sanfona boa, companheiro, amigo, cliente, os amigos que vão chegando agora aí, seja bem-vindo ao nosso canal, curta, se inscreva, deixa o seu like, pessoal, deixa o joinha aí para nós, que é muito importante, tá bom? Seja bem-vindo, você que chegou agora aí, ó, seja bem-vindo ao nosso canal, só top acordeões, a maior e a melhor revenda do Brasil, aqui nós tocamos ao vivo. É ao vivo e tocamos lá do fundo do coração, lá de dentro do peito nós tocamos. Arrancamos lá de dentro do peito os toques das gaitas. Que isso, companheiro? Você que é um músico profissional, que sendo profissional ou não, que você quer um artista 4, você não pode comprar uma Super 6, a artista 4 é igual a Super 6. A Super 6 tem 7 registros, essa tem 5. A Super 6 só funciona 5 registros, os outros 2 é só para encher linguiça. E esse aqui tem 5 que funciona 5. Qual que é a diferença, Rodrigo? A Super 6 tem 1,5 cm maior o teclado. Esse aqui é 44,7 e a Super 6 é 46, se eu não me engano. Alguma coisa assim. Então muda pouquinha coisa a largura da tecla, tá? Do resto o instrumento é o mesmo. Já tá com a captação AZS profissional instalada. Tá? Quando você comprar, você já pode tocar na igreja, tocar na tua casa, no churrasco, pode tocar baile, sanfona maneirinha, toda skinny, aguenta porrada, você sabe disso, né? Não adianta eu ficar falando do produto. E essa aqui é de uso pessoal minha, quem quiser comprar, estou disponibilizando para venda a partir de agora nessa live, hoje, terça-feira de setembro, que eu não sei o dia, que eu nunca sei o dia, né? Só sei que é terça-feira, R$12.999,00. Frete por conta do comprador, em caso de troca é outro valor, tá bom? Aquele abraço, Marcelo Antônio, um abraço aí pessoal. Pessoal que tá pedindo pra nós aí uma música do Roninho, vou fazer pra vocês aí, ó. Thank you.
abençoe todos nós. Você que chegou, então, deixa o joinha, gente. Eu tenho que ficar pedindo toda hora, porque senão o pessoal se empolga e esquece de deixar o like para nós. É muito importante o joinha. Não esquece. Lá embaixo tem um lugar de você deixar o joinha. Ajuda nós aí, companheiro. Faz uma coisa boa. Ajuda nós. Roberto Carlos, o rei. Já vamos tocar pra ti aí o Cavalo Rai. Eu acho que eu nem lembro mais, né? Nem lembro como é que toca Cavalo Rai, meu irmão. Eu tocava essa música agora, mas eu não lembro mais. Vou ficar até devendo. Pessoal pedindo Fundo da Grota ali. Vamos fazer, pessoal. Pede pra ele se inscrever, Ney. Pede pro pessoal aí se inscrever do aeroporto aí. Ajuda nós aí. Aquele abraço. Pessoal da Linhas Aérea Azul e todas as linhas aí de Cascavel, se inscreve aí no canal do Só Top Acordeon e deixa o teu like. Vai lá, Ney! Pedido aí, gente.
tem que tocar só um pedacinho, senão não vai dar pra atender o pedido de todo mundo aí. Thank you.
inscreve aí no canal, você que tá assistindo atrasado, mesmo assim, não se empolgue com a live, deixe de deixar o joinha aí, ó. Eu tô atento aqui, tá, gente? Pra quem não sabe, nós aqui, que eu que sou funcionário do YouTube, né, praticamente, graças a Deus sou um youtuber, lutei muito pra conseguir isso, dedicação e trabalho, é claro, primeiramente Deus, né, e vocês. Eu vejo no aplicativo aqui que tem 69%, 70% de visualização no meu canal. É nego que não se inscreveu no canal. Olha pra você ver. Tá? Pessoa que não se inscreveu no canal. Sabia? Ó, se você tem 100 pessoas assistindo, 70 pessoas que assistem o meu canal não é inscrito no canal. E eu já falei pra vocês, meus amigos. Pega teu filho, teu neto, alguém vai saber se inscrever. Pede para ele entrar no YouTube e se inscrever no canal do Sotop Acordeon, que você vai estar ajudando. Outra coisa importante, você tem que ativar as notificações ficam na frente de onde você se inscreve, através daquela notificação que é um sininho, que você vai ser avisado de vídeo, de live, tá? Por favor aí, ó, nós estamos fazendo nosso trabalho, levantamos a bandeira do acordeon, né? Nós estamos num mundo moderno, não é muita gente que toca sanfona hoje, vocês sabem, né? A gente faz um trabalho diferenciado dos demais vendedores e demais pessoas. Graças a Deus eu tenho um canal de venda aqui, um canal de venda, e graças a Deus a gente consegue toda noite fazer uma live para vocês aí. E a única coisa que a gente pede para você, que não vai matar você, não vai doer teu dedo, se inscreve no canal e deixa o joinha para nós. É tão difícil assim? Oh, meu Deus do céu, é tão difícil? Se é eu que estivesse assistindo a pessoa aí, ó, eu ia deixar o joinha, pelo amor de Deus. Eu vendo o trabalho da pessoa, eu não vou deixar o joinha pro cara. Ô, meu Deus do céu. Vocês desculpam, mas é... dói no coração aqui, ó. Dói, eu não sei não. Uma hora que me deu um infarto aí, vai ser culpa de alguém que não se inscreveu no canal. Pelo amor de Deus. Tá louco do céu. Muita gente assiste aí e não tem login. É igual o menino falou ali, ó. Tem que colocar o login lá na televisão, lá no canal. Se inscreve, compartilha. Traz os inscritos aqui pra nós, ó. Vem pra cá, traz os inscritos. Valeu? Ó, o Roseli pediu pra mim o beijinho doce. Compartilha nos WhatsApp aí no grupo nós aí, ó.
Caxias, lá de Turmas, Paraná, aquele abraço. Alô, Juliano Pastore. Alô, Rosa. Odemilto. Aguinaldo Domingues. Xalana. Tapimirim, Espírito Santo. Aquele abraço. Deixa eu dar uma descansada, né? Que é isso? Se inscreve no canal, se não é inscrito, ative as notificações, compartilhe o vídeo no teu grupo do WhatsApp, no teu canal, tá bom? Daqui a pouco vamos tocar o Porca Véia aí que o pessoal tá pedindo, já vamos fazer já, tá? Deixa nós dar uma descansadinha também, né, meu irmão? Nós não temos ninguém pra cantar aqui, só puxando o fole da sanfona, quer matar o Rodrigão, né? Eita! Ó! Falando no meu produto que eu estou oferecendo para você, amigo cliente, é uma sanfona original, toda skin, Artista 4, já com a captação AZS instalada nela, tá bom? Para quem pergunta se o instrumento é oitavado, ela não é oitavado, ela é original. Esse modelo aqui é original, não é oitavado, tá? É original, tá bom? A pessoa pergunta de elétrica, eletrificação, captação é a mesma coisa, tá? A diferença é que aqui você tem uma eletrificação profissional, uma captação profissional. Você tem volume no teclado aqui, num botão, e no botão lá de baixo, aqui embaixo, você tem um volume para baixaria. Então, se você toca sanfona e não quer tocar baixaria, se você não quer tocar baixaria, você deixa fechado o volume embaixo. E só abre o volume aqui em cima. Você pode deixar mais alto, mais baixo. Tudo alimentado num cabo, alimentado numa bateria, tá? Liga o cabinho ali e sai pro abraço. Na verdade, essa aqui tá captada aqui pela parte do lateral. Tá, beleza? É 12.999, né? É isso? Deixa eu confirmar aqui. 12.999, tá? Frete por conta do comprador. É isso aí. É Morena Luxuosa. Thank you.
Johnny! Terres do Gaíba! Alô, Osvaldo! Aquele abraço para você, boa noite aí, Deus te proteja aí, te guarde. Pessoal, que é isso? Que sanfona boa, hein? Jesus Adão de Camargo, lá de Lagoa da Prata, Minas Gerais. Minas Gerais, é isso, né? Só top acordeões, é nós. Eu sou o Rodrigo, vendedor de sanfona. A hora que você quiser comprar uma sanfona, você pode falar comigo, companheiro, que aqui você vai ser bem atendido, bem recebido. Teu acordeão chega na tua casa em até 7 dias. Compra garantida, tá bom? Instrumento revisado, procedência, transparência é o nosso lema. Levar sempre o melhor para o cliente, tá? Satisfazer você. Nereu, aquele abraço! Aquele abraço, fica com Deus! Boa sanfona, viu, pessoal? Bem boa! O amigo nosso pediu pataqueiro, né? Eu não acho que eu não sei tocar. Pataqueiro, eu não lembro mais como é que faz. Agnaldo Gomes, lá de Pitangueira, São Paulo. Vou fazer pra ti uma outra do Porta Velha ali, ó. Thank you.
Sueli.
Cada um de vocês que chegou na nossa live aí, já estamos em quase uma hora de live, já passamos das 10, né, pessoal? Teve vídeo mais cedo hoje. Qual que foi feito o vídeo hoje de tarde? De uma Noble, né? Quem quer comprar um acordeon em terceira de voz oitavada? 8 mil. Foi anunciado hoje. Assista o vídeo depois que acabar aqui o... Depois que acabar a live aqui, ele vai pular automaticamente, ele vai pular lá pro vídeo, tá? Daí você assiste o vídeo lá, deixa o like, deixa o joinha. Tá bom, gente? Valeu cada um de vocês que esteve presente. Esse instrumento aqui é uma Artista 4, toda skin original. Tá impecável, gaita, tá? Ano 63, 62, acho que é, né? Tampa W, famosa tampa W, tá? Até um modelo parecendo W, né? Muito boa, tampa dourada, alça nova, tá bonita, já com captação. Fole novo, sem vazamento, instrumento tá bem alinhadinho, afinadinho, boa de som. Se você quer uma sanfona que tem som lascado, essa aqui, meu amigo, tem som lascado. Selo verde, tá? 120 baixos, a sanfona leve, cor preta, bonita, tá? Todas que anunciamos aqui, sempre é vendido já no mesmo dia ou no outro dia, tá, pessoal? Então não perde. Quer comprar uma Super 6 hoje, eu tenho a partir de 15. Essa aqui tá por 13, é a mesma Super 6, só é menor o tamanho, tá? Um baita do instrumento, um instrumento top de linha, tá? Quem gosta de toda esquina sabe o que eu tô falando. Nunca você vai perder dinheiro com a toda esquina sempre vai valer bem, tá? Tá bom? Não caia nessa lorota que você vai lá numa loja e vai comprar uma toda esquina nova, tá? Porque essa toda esquina que tem na loja é chinês. Toda esquina ela queimou em 72, quem tem teu instrumento tem. Não existe toda esquina de 90, de 80, de 2000. Se alguém tentar te empurrar isso, é golpe, tá? Abra teu olho com quem você vai comprar teu acordeon. Pense bem, tá? A gente tá aqui, a live tá sendo gravada ao vivo agora, 22 horas e 10 minutos hoje, dia 20, terça-feira, 2022. Eu sou o Rodrigo da Sua Top Acordeões e apresentei para você uma hora de live gratuita para você assistir quantas vezes você quiser, compartilhar com teus amigos o vídeo dessa acordeon para você tirar todas as tuas dúvidas. Selo verde, um registro que troca duas vezes, 5 registros sem repetição, originalzinha, brasileira, feita em Bento Gonçalves, considerado um dos melhores modelos já fabricado pela Toda Esquina, essas acordeon que tem essas tampas assim, aquelas tampas meia lua, e essas aqui, tá? Amanhã tem mais live, convido você para chegar aí na nossa live a partir das 9, sempre estamos ao vivo aí pro Brasil. Todo dia tem vídeo no canal. Se inscreve, compartilha, ajuda nós a chegar nos 50 mil inscritos, meu amigo, ajuda nós. Fica com Deus, Deus abençoe você, cada um de vocês, tá? Eu vou estar encerrando a live aqui, mas vou segurar um pouquinho a live para você que chegou agora, que assistiu o começo da live. Volta a live lá no começo para você não perder, tá bom? Tá beleza? Fica com Deus aí, Deus abençoe cada um de vocês. Amanhã tem mais. Tchau.